nome é Igor. Tenho 25 anos, sou de São Paulo, Santo André. Eu sou formado em cinema, trabalhava como editor no Brasil há muitos anos já. Desde quando eu era criança, eu tenho esse sonho de conhecer o Japão. E eu cresci com esse sonho, só que eu sinceramente não sei porquê, mas sempre me pareceu muito impossível de isso acontecer comigo, de eu morar no Japão. De 2014 para 2015, aconteceu uma mudança radical, assim, na minha vida, digamos. Eu mudei de cidade, eu morava em Jundiaí, interior de São Paulo. Eu saí de um trabalho que eu já estava bem e já estava há muitos anos. Eu sou músico, então eu tinha banda em Jundiaí. Eram ótimas bandas, a gente tocava bastante. Então, assim, eu tive que deixar as bandas que eu tocava. Então, ficou tudo em Jundiaí. Amigos, né? Música, trabalho. E eu já estava tendo essa ideia há muito tempo de sair para fora. Não necessariamente Japão. Quando isso aconteceu, essa mudança radical, parece que o universo falou assim, cara, é a sua hora. É a sua hora. Você não queria sair? Então vai, tchau. Quando eu comecei a estudar sobre sair do Brasil, eu comecei a pesquisar por intercâmbio, porém intercâmbio é muito caro, via ser um pouco inviável. Meu tio, que mora aqui há muitos anos, trabalha numa empreiteira aqui no Japão e o trabalho dele é recrutar trabalhadores, seja daqui do Japão ou de fora. Aí, nesse caso, ele veio falar comigo e perguntou se eu não queria vir dessa forma. No caso, eles financiariam minha passagem, me arranjariam já um emprego aqui e acomodação e tudo mais, né? Apartamento. Me parecia recusável, né? Falei, tá, então vambora, né? Eu sou descendente de japonês, terceira geração, e eu nem sabia que por causa disso eu podia tirar um visto de trabalho aqui no Japão. Eu nem imaginava que tipo de trabalho que eu teria aqui. Eu sempre soube que aqui trabalha-se muito e meu tio deixou isso muito claro pra mim. Porém, eu não imaginava o quanto realmente se trabalha aqui. No final das contas, eu acabei entrando numa fábrica de embalagens plásticas para refeições. E o meu trabalho é basicamente, muito basicamente mesmo, empacotar os objetos, né? Os pratos, tampas, etc. A gente pega o pacote, coloca na caixa, fecha a caixa e coloca a caixa, mas isso é muito modesto falar assim, porque é muito punk. No Brasil, eu nunca tinha trabalhado em fábrica ou em nada muito pesado ou que exigisse um enorme esforço do corpo, assim. Na verdade, a maior parte do tempo trabalhei na minha área, então a gente trabalha sentado na frente do computador, só trabalhando a mente, né? E assim, no Brasil a gente tem essa ideia de trabalhar 8 horas, 9, muito tempo trabalhei 10 horas, eu achava um absurdo. Eu cheguei aqui, hoje eu trabalho 12 horas. E isso, assim, é metade de um dia. Cada pessoa, na minha função, cuida de duas máquinas. Primeiro que elas são máquinas, elas não param, elas não respiram, elas não cansam, elas não têm fome, elas não têm necessidades, elas não param um segundo. Então a gente tem que lidar com essas duas máquinas que vai trazendo produto um atrás do outro. E é muito desgastante, porque primeiro que eu fico em pé o dia inteiro. E eu não paro um minuto. É aquela coisa de linha de produção, né? É uma coisa que eu jamais, nunca tinha imaginado na minha vida como funcionava. Eu nunca tinha morado sozinho. Eu sempre morei com os meus pais, com a minha avó. Sou filho único. Então, assim, eu nem imaginava como era uma vida de gente grande, né? Uma vida de adulto. Ter obrigações, afazeres domésticos, comida pra fazer. Então, pra mim, realmente, eu comecei uma nova vida. De verdade, assim. Eu comecei literalmente uma nova vida.
profissionalmente, no futuro, eu pretendo de alguma forma tentar entrar na minha área. Eu sou formado, eu tenho anos de experiência no que eu faço, investi muito em mim, trabalhei muito, estudei muito, então é muito frustrante para mim deixar tudo isso de lado, toda essa experiência, toda essa bagagem. Sem dúvidas, o maior obstáculo para isso é a língua. Tá mais que óbvio que enquanto eu não dominar a língua, por mais que eu fale inglês, aqui tem que saber o japonês. Porque só assim que eu vou conseguir ter um trabalho na minha área aqui, vivendo aqui, né? Mas eu vim sem planos, eu vim com a mente bem aberta, eu vim sem muitas expectativas, assim. Eu só quero viver aqui, eu quero viver um tempo até onde eu achar que eu preciso mudar, seja para o Brasil de volta ou seja para outro país. Meu nome é Bruno Rocama. Tenho 33 anos. Eu sou de São Paulo, né, natural da capital mesmo. Morei no Japão aqui 5 anos. Voltei para o Brasil, fiquei 5 anos no Brasil mais ou menos, e nesse meio tempo eu conheci minha atual esposa no Brasil e nos casamos lá mesmo. E fazem 5 meses que eu tô de volta aqui no Japão. Na verdade, na primeira vez eu vim no intuito de ganhar algum dinheiro e melhorar um pouco a vida no Brasil, voltar pra lá, aquele sonho de ter um negócio. Eu me privava de ter as coisas, porque eu queria o dinheiro, eu queria mandar o dinheiro, eu só pensava no dinheiro. Veio a crise, eu fui mandado embora da fábrica que eu tava. Tava há 5 anos já sem ver a família, sem ver minha filha que eu tinha deixado no Brasil. Então foi um conjunto de coisas que me fez sentir a vontade de voltar para o Brasil. O governo japonês achou por bem dar um incentivo, na verdade, para os brasileiros voltarem para o Brasil. Eram 300 mil ienes para que a pessoa voltasse para o Brasil e nos próximos 3 anos ela não poderia regressar ao Japão. Desse dinheiro você comprava a passagem e o restante desse dinheiro você só receberia no Brasil. Na verdade, eu nem precisava dessa ajuda. Nem eu, nem minha esposa que estávamos aqui. Foi meio que um ato impensado da nossa parte. Já que o Japão está em crise, provavelmente vai ficar por esses 3 anos, porque é o prazo que eles deram. Então nós não vamos querer voltar na crise, durante a crise. Então por que não pegar essa ajuda? E aí resolvemos pegar, que acabou me complicando mais pra frente nesse retorno ao Japão. No aeroporto você chega muito feliz, você vê a família, é bem bacana. No caminho do aeroporto até a casa, eu já comecei a ter choques ali, naquele momento. Eu olhava para as ruas sujas, para o trânsito, para as pessoas sem educação no trânsito. E aí, passado um tempo que você começa a precisar de banco, de órgão público, você fica devastado, porque o sistema não funciona no Brasil assim. Peguei todo o dinheiro que eu consegui juntar e resolvi investir junto com a minha esposa e minha mãe. Então, nós abrimos um restaurante, que não deu nada certo. E aí nós abrimos 2 lojas de roupas. Nós sofremos 2 assaltos em 1 mês e meio. Levaram toda a loja as 2 vezes e acabei ficando todo endividado no banco, sem mercadoria para trabalhar.
Então, minha esposa e eu, um ano depois, decidimos que nós não queríamos mais viver no Brasil pela situação do país, que é complicadíssima. Eu voltei para ficar, eu voltei para constituir a minha família aqui, eu voltei para comprar minha casa aqui, eu voltei para viver aqui. Nada melhor do que você viver num lugar em que você se sente bem, você se sente seguro, você se sente feliz. Então é isso que nós viemos buscar no Japão, é isso que nós estamos conseguindo e dessa vez eu vim para ficar, vim para viver mesmo, não vim para ganhar dinheiro, não sou um decassegue. Eu me chamo Flávia. Eu nasci em São Paulo. Fazem 25 anos que estou aqui. Sou cabeleireira. Tenho um salão. Sou casada. Tenho três filhos. Meu pai é japonês, ele já estava aqui com meu irmão e eu vim com a minha irmã. Eu já era cabeleireira lá, queria aprender mais para poder cuidar dos cabelos japoneses. Eu cheguei em fevereiro, fiquei 3 meses numa fábrica de autopeças, onde trabalhava com a minha irmã, meu pai, mas depois, logo em seguida, fui trabalhar no salão com os japoneses, onde eu fiquei 8 anos. Eu cheguei do Brasil, como eu já trabalhava no salão lá, cheguei aqui achando que sabia, mas depois que eu entrei aqui, a gente não sabe nada. Começa da limpeza primeiro. Aos pouquinhos vai aprendendo, vai treinando, tem que lavar muito cabelo para poder chegar a conversar com o cliente. Nesses 8 anos, em 3 anos no máximo, eu já atendia os japoneses. Mesmo não sabendo o japonês tão perfeito. Quando eu cheguei no Japão, eu tinha a intenção de ficar, como todo mundo, 3 anos e voltar. Mas aí foi passando o tempo, entrei na escola, me formei, trabalhava, já ganhava um salário de profissional, era tratada como profissional, tinha muitos clientes e tinha uma vida muito agitada, muito divertida. Aí casei, tive uma filha e fiquei com o meu marido, não, a gente abre o salão até que ela entra na escola. Hora que ela entrar na escola, a gente vai embora. Mas a gente vai pensando uma coisa e talvez a ganância vai mudando a direção das coisas. E ela entrou na escola. Antes disso, eu tive o outro filho. Enquanto eles não se formarem, a gente decidiu não sair do local, porque ir e voltar não dá certo nos estudos. E até agora minha filha já vai se formar no colegial, está pretendendo entrar na faculdade e meu filho está no ginásio e vive como japonês e eles são tratados como japoneses, mas dentro de casa, na sociedade brasileira, eles são brasileiros. A gente sempre estudou, ensinou o Romaji, eles sempre souberam. E sempre teve professor ou professoras que ensinaram português para eles. A gente sempre investiu nisso. Pai e mãe não faz milagre.
há um ano atrás, eu tinha tudo certo de que ia voltar para o Brasil. Perdi minha mãe e agora não sei o que fazer. A sua mãe era o seu elo no Brasil? Era. Agora não sei o que fazer, coitada. Agora a gente vai ter que repensar para poder ver o que vai fazer. Mas os dois que são grandes já, eles querem voltar para o Brasil, eles não querem viver no Japão. Eles falam que se formarem alguma coisa ou não estudar mais, eles voltam para o Brasil. Agora a gente não sabe o que fazer. Comprei uma casa, comprei um apartamento, tudo investido para poder voltar, para poder viver lá. Aí comprei uma casa aqui, comprei o salão aqui, tem tudo. Aí no momento que eu achava que tinha tudo, morreu ela. Mas a vida é assim. Quando a gente acha que está completo, já a gente não tem mais nada. Aí começa tudo de novo. Agora vamos tentar tudo de novo para ver o que vai fazer, né? Obrigada.